Tá bugado o goleiro, não? Não sei se vai nada. Valeu. Valeu. Boa. Puta merda, valeu. Caramba, abriu bem na hora esses caras perto. Putz, duas vezes bateu. Bom, rapaziada, certinho, valeu.
Nossa. Não, é. Eu vi que foi. Caramba. Tentei escorar de primeira, não deu, foi mal, mano. Ia ser uma escadinha muito boa. Ah, merda. Tentei cruzar, foi mal. Boa jogada. Boa. No escanteio, como é que é? Quem volta? O MAD, MAE volta? Beleza. Fica na entrada da área que eu sou baixinho, então. Opa! Mal jogado, queria até apalhar outro cara. Valeu. Fazer uma barreira invencível.
Puta merda. Ali o bolão. Aí. Não fair play, os caras devia estar com lag. Perdão, tentei mandar no roxo aqui embaixo de mim.